feirantes e comerciantes sobre a mudança do dia da Feira da Sulanca, o prefeito Rodrigo Pinheiro anunciou na semana passada a transferência de dia de realização, sexta-feira, ou seja, hoje não tem Feira da Sulanca no Parque 18 de Maio. Combinado? Sexta-feira tem. O que tem hoje, aliás, o que está previsto para hoje é o início das obras do estacionamento lá do Machadinho. Juliana Santos foi lá dar uma olhada para ver se já tem gente trabalhando. Então, Juliana, o que é que você encontrou por aí? Oi, Renata. Estamos aqui agora no estacionamento do Colégio Machadinho, né, como é conhecido aqui no bairro São Francisco. Esse local onde nós estamos é onde os ônibus e vans costumam estacionar no dia da Feira da Sulanca. E como você mesmo disse aí, o prefeito Rodrigo Pinheiro anunciou na última quarta-feira, dia 5, que esse estacionamento seria, né, revitalizado, refeito, com uma nova estrutura aí para auxiliar os ônibus, vans, os motoristas que vêm para a Feira da Sulanca, que precisam estacionar nesse local. Eu vou pedir para a Breno mostrar um pouquinho para vocês. Por enquanto, obras ainda não iniciadas, né? A gente chegou aqui, já olhamos aqui todo o espaço, ainda não tem ninguém trabalhando com relação ao início da obra aqui. O estacionamento da Praça Fogueteiro Maurílio Mamoca, a previsão aí é que tenham 208 vagas, né, para ônibus e vans. Essa obra aqui vai custar mais de 4 milhões e 200 mil reais. A gente está vendo aqui, quem está na experiência Rádio Cidade está vendo, tem alguns carros estacionados já por aqui, mas nada de início das obras, pelo menos não nesse momento. A previsão, né, o que está estipulado aí no projeto, é que esse estacionamento tenha piso intertravado, tenha guarita, cancela de controle de acesso, vai ter também um novo agenciamento do passeio público, né, em todo o perímetro aqui do terreno. A previsão também é que haja uma nova iluminação, drenagem, paisagismo, sala para os motoristas também. O novo pátio aqui vai ser coberto e também vai ter um novo espaço aí para comercialização de fogos de artifício, além também de um novo bicicletário, né? A previsão é que esse espaço realmente mude por completo. O início da obra é nesta segunda-feira, por isso que a gente já deu uma passadinha aqui para acompanhar. Por enquanto, ainda ninguém trabalhando. O que a gente também acompanha aqui é que esse espaço realmente precisa de uma reestruturação, né? Algo que os feirantes sempre comentam quando a gente conversa com eles, de que o espaço aqui para receber os ônibus e as vans aqui é um espaço muito precário, né? A gente vê aqui o chão na terra mesmo, né? Não tem asfalto. Como choveu esse fim de semana, a gente está vendo aqui, tem bastante lama, bastante poças de água, mas a previsão aqui é que esse espaço realmente seja reestruturado. A obra provavelmente vai começar hoje. São 53 vagas aqui estipuladas para veículos de grande porte, 102 vagas para veículos de médio e pequeno porte, além de 53 vagas também para motos. E o espaço também no projeto, a orientação que a gente recebeu, que a gente viu ali do projeto, quando o prefeito anunciou, né, o início da obra aqui desse estacionamento, é que esse espaço também vai ser completamente acessível para as pessoas, né, que precisam aí de recursos, Juliana, mais específicos, né, para passar aqui por esse local. Renata. Juliana, a preocupação, né, eu sei que vocês questionaram isso durante a entrevista coletiva na semana passada do prefeito Rodrigo Miranda, Rodrigo Pinheiro, é que as pessoas ficaram preocupadas para onde esses veículos seriam direcionados durante a obra, não é? Porque a gente sabe que o Parque 18 de Maio tem essa deficiência de vagas para estacionamento. Isso aí fica lotado em dia de feira. Mas eles disseram que tinha um espaço, mas não disseram qual, né? Para onde esses veículos seriam direcionados. Exatamente, né? No dia da coletiva de imprensa, a gente conversou com o presidente da AMTTC, Edson Nóbrega, e a gente questionou exatamente isso, né? Para onde esses veículos iriam no dia da Feira da Sulanca. A gente está vendo aqui o espaço vazio, né? No momento, apenas alguns carros estacionados. Porém, né, no dia da Feira da Sulanca, isso aqui realmente fica bem complicado, né? Com um número muito grande de veículos estacionados. Sexta-feira,
quando será realizada a Feira da Sulanca, é que a gente vai ter realmente uma noção de como é que vai ficar. Mas até o momento a MTTC disse a gente que estudava, né, a possibilidade de transferir esses veículos que estacionam aqui para outro local, mas esse local ainda não foi divulgado, né? A gente ainda está aguardando essa confirmação para saber para onde é que esses ônibus e essas vans, né, no dia da Feira da Sulanca, onde é que eles vão estacionar, já que, como a previsão é que a obra comece hoje, né, sexta-feira, se a obra realmente começar hoje, sexta-feira esse espaço não vai estar disponível para estacionamento. Então aí é que a gente vai ver como a MTTC vai articular essa questão. O presidente da autarquia disse para a gente que os agentes vão estar aqui trabalhando, orientando todo mundo que precisar estacionar em outro local, mas que esse local ainda vai ser definido e ainda está sendo estudado aí pela autarquia. Juliana, antes de você devolver, mais cedo você entrou no Jornal da Cidade, aí ao lado, né, no Parque 18 de Maio, sem Feira da Sulanca, movimento tranquilo, tem alguém comercializando? Na Feira da Sulanca, apenas algumas lojas, né, como eu consegui apurar quando a gente chegou por lá, os feirantes que estavam por lá disseram que geralmente abrem todos os dias, mas que estavam realmente sabendo, né, da mudança da Feira da Sulanca, mas que abriram hoje porque costumam abrir todos os dias. Inclusive até conversei com um senhor lá de uma das barracas que disse que abriu realmente para ver como ia ser o funcionamento, né, o movimento, mas que não tinha vendido nada, né, até o momento que a gente conversou com ele, né, ali por volta das 7:30 da manhã. Então, movimento muito tranquilo, a maioria das lojas, né, quem passar pelo Parque 18 de Maio vai ver isso, a maioria das lojas fechadas, né, a gente quase não encontra movimentação na rua, ali é a Avenida Rui Limeira Rosal, também os carros estão passando tranquilamente, os veículos, né, a rua não está fechada, que é uma das vias que geralmente é fechada em dia de Feira da Sulanca, os carros estão passando ali tranquilamente, né, tudo funcionando normalmente no Parque 18 de Maio, a maioria das lojas, a gente reforça, estão realmente fechadas, né? Todo mundo que a gente conversou disse estar ciente da mudança do dia da Feira da Sulanca. Perfeito, Juliana. Obrigada, viu? Até já. Até. Juliana Santos.